Como que debuga um. Como que a gente faz para debugar um array, né? Eu vou abrir aqui para você um arrayzinho bem básico, tá? Para você ver como é que a gente faz o debug dele, tá? Deixa eu pegar uma aula 54 aqui. Tá aqui, pronto. Isso aqui é um código bem simples, tá? Eu tenho um array aqui chamado acli e nele eu estou colocando os meus clientes. Cada cliente aqui mora em um país, tá? Então esse array aqui ele vai ter 10 posições, né? São 10 clientes. Beleza? E aí ele vai ver aqui, ó, em alguns países vai ter desconto, tá? Alguns países vai ter desconto. Países da América do Sul, ou seja, Inglaterra ele não vai ter desconto, Holanda não vai ter desconto, Índia também não, Grécia também não. Mas se o camarada for do Brasil, por exemplo, vai ter desconto. Então, o que é que eu vou fazer aqui? Vou compilar esse fonte, tá? E vou fazer um debug nele aqui. Vou vir aqui, ó. Vou limpar esses camaradas e vou colocar um ponto de parada no meu for aqui, tá vendo? Ele tá no meu for. Beleza? E aí eu vou dar um play aqui, ó. Ele tá falando aqui para executar com um siga MDI. Eu vou abrir aqui normal. E aí ele vai me abrir aqui, né, o Proteus para eu poder executar esse fonte. Vou colocar o 97 aqui. E agora, o que que vai acontecer, né? Nós vamos vir aqui. Vou abrir o meu Proteuseiro exec, que é um fontezinho, né? Tá abrindo aqui, ó. Agora, o que que nós vamos fazer? Vamos fazer um negócio aqui bem diferentão, tá? Ele tá abrindo o meu código fonte aqui. Eu vou digitar essa U underline aula 54. Vou. Não preciso digitar o underline, né? O meu programa já está pronto para isso. Aí ele já veio para aqui, ó, já começou a piscar, tá vendo? Então aqui, ó, eu tenho as minhas variáveis. Eu posso olhar ela aqui, como também eu posso fazer uma inspeção aqui, ó. Eu posso pegar o meu acli aqui, ó, faço uma inspeção nele, ó. Aí eu vou ter ele aqui, ó. Ó, na posição 1 é Manuel e ele está no Brasil. Eu poderia também pegar aqui, ó, acli 1, 2. Quem é o meu acli na posição 1, 2? Tá vendo? Ou eu posso vir aqui, ó, editar essa posição e vir aqui fazer isso, ó. Aí é o que que ele vai me mostrar, ó. Tá vendo? Emanuel Brasil, tá vendo? Eu posso editar aqui essa expressão, ó. Coloco mais aqui, dou um espaço, Emanuel Brasil. Sacou aí a parada? Como é que faz o negócio? Aqui eu tenho todas as minhas posições, ó. No índice 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Na realidade são 11 alunos, né? 11 alunos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eu posso também fazer isso aqui, ó. Len acli. Ele vai me dar o tamanho do meu array, tá vendo, ó? Aqui você debuga o array. Se o array tivesse outro array dentro dele, você iria ver. Isso aqui é um XML. O For XML é um cockpit completo, 100% integrado com o Proteus, que você pode dar entrada nas suas notas fiscais de maneira fácil e 100% automatizada. Veja só, vamos abrir aqui o For XML, acessar o BPO e nesse momento vocês vão ver
que os dados da nota fiscal, eles vão estar prontos para ir para dentro do Proteus de forma automática. Beleza, meu querido aluno? Então é isso, pessoal. Essas são as oportunidades que nós abrimos aqui na Sistematizei de você trazer a sua dúvida e nós tiramos ela aqui a toque de caixa, né? Galera, espero que vocês tenham gostado. Quem não é inscrito no canal, se inscreva. E agora, pessoal, eu vou falar para vocês uma coisa. Aproveitar aqui um momentinho e mostrar para vocês aqui, ó. Isso aqui são as canecas da Sistematizei, que os nossos alunos, né, que adquiriram formação consultor Proteus 2.0 e foram um dos primeiros, né, lá no dia da live, de lançamento e tudo mais, que a gente lançou o treinamento e eles já adquiriram, né? Todos os alunos, né, que se enquadraram aí, né, dentro do nosso punho aí, já receberam, alguns já estão recebendo as canecas aí, ó. Beleza? Galera que entrou no formação aí. Então não sei se vocês estavam, né, no dia do lançamento. Galera, a Sistematizei costuma presentear aí, né, os seus alunos. Então é isso, galera. Muito obrigado. Fiquem com Deus. Um forte abraço, tá? Até a próxima.